girlies say I'm pretty fly for a white guy. Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz. Só que trazer para vocês mais um vídeo rápido aqui no canal. E hoje, para falar um pouco mais sobre Rainbow Six, a Ubisoft já anunciou que terá uma nova beta do jogo. E vai acontecer entre os dias 25 a 29 de novembro. Então começa hoje, estou soltando esse vídeo na quarta-feira, dia 25. E a beta começa hoje e vai até o dia 29 de novembro. E está disponível aí para PC, PlayStation 4 e Xbox One. Como todos sabem aí, o lançamento do jogo, né, do Rainbow Six, será dia 1º de dezembro. E segundo a Ubisoft, a beta será focada principalmente nos testes de matchmaking e também de infraestrutura online. São 3 mapas, tá? Exatamente igual foi na beta passada, mas pelo que eu vi, são 2 mapas inéditos, que é o Canal Industrial Harbor e também o Hereford. E o outro é o House, aquele lá da casa, que já tinha na última beta. Teremos também 14 operadores, eu não sei quantos tinham na última beta, mas nessa daqui teremos 14 operadores. Teremos aí o modo normal, né, o modo multiplayer, e também teremos o modo Terrorist Hunt, que é aquele modo co-op que eu achei bem legal, velho. Como eu disse, essa beta, diferente da última que teve, será aberta para todos. Então vocês já podem ir aí no Xbox One, ou no PS4, ou no PC, e baixar essa beta gratuitamente e jogar aí até o dia 29 de novembro. Dificilmente eles vão estender essa beta, como eles fizeram na primeira beta, a beta fechada. O lançamento do jogo é dia 1º, então estamos muito perto do lançamento. E como a Ubisoft disse, é mais para testar aí o matchmaking do jogo e também a infraestrutura online. Mas eu achei bem legal isso da Ubisoft, de eles terem esse cuidado, né, de não lançarem um jogo todo quebrado, com multiplayer zoado, igual foi no Black Ops 3. Então espero que dê tudo certo essa beta, que o jogo dia 1º saia liso, velho. E se tiverem problemas, eu espero que eles adiem esse jogo, que não lancem com problemas, principalmente aí no modo multiplayer. Mas bom, galera, então é isso, é um aviso bem rápido que eu queria passar para vocês. Eu devo fazer também alguma live do Rainbow Six, pois a última vez que eu tentei fazer live foi no Rainbow Six, e foi exatamente o dia que minha placa foi pro saco. Então eu vou tentar trazer aí uma live do Rainbow Six e também lives do Black Ops 3, tá? Assim que melhorar 100% a conexão. Faz tempo que eu não jogo, mas se estiver de boa, com certeza eu vou fazer live também. Então é isso, dê um like, um favorito no vídeo se você gostou e para ajudar a divulgação do canal. Se inscreva caso não seja inscrito, é isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.